Imagine que você está caminhando numa floresta e chega diante de uma bela árvore. Observe o tronco firme, os galhos fortes, as folhas tocadas por suaves ventos. Repare em sua postura majestosa. Pense na tranquilidade com que ela enfrenta as tempestades, as estiagens ou inundações, sempre ali serena e forte, maternal como a própria natureza. Aproxime-se mais, chegue bem pertinho, encoste-se nela, justaponha-se a ela e sinta como se você fosse a própria árvore. Observe a seiva subindo da terra através dos seus pés, das pernas, passando para o corpo, os braços, a cabeça, trazendo energia e vida. Perceba o balouçar das folhas ao toque da brisa, o suave canto dos pássaros. Você faz parte da natureza. Sinta em si mesmo, em seu corpo, na sua mente, a serena força, o tranquilo poder da árvore. Diga mentalmente: é com esta força, com esta mesma tranquilidade e confiança, é com este poder da natureza que eu vou vencer todas as dificuldades que possam surgir no meu caminho. Faça um pensamento de gratidão à natureza e ao Criador de todas as coisas. Comece a voltar tranquilamente para o mundo exterior. Movimente os pés, os braços, movimente a cabeça para um lado, para o outro. Vá abrindo os olhos devagarinho e traga dentro de si, para o seu mundo externo, a força da natureza, a confiança e tranquilidade, o tranquilo poder da árvore.